Boa noite a todos. Estou muito feliz e honrado com a presença de cada um de vocês aqui hoje. Como nem gosto de escrever, procurei algumas palavras para expressar minha alegria e gratidão. Mas não se preocupem, vai ser bem breve. Primeiramente, agradeço a Deus pela força e por ser o meu melhor amigo até quando nem eu mesmo acredito em meu potencial. Tenho fé e confio que a vontade dele sempre é melhor em nossas vidas. Agradeço aos meus pais pela educação, pelos conselhos e, mais importante de tudo, por nunca deixarem de apoiar e incentivar a realização do meu sonho. Essa conquista é para vocês. Mãe, muito obrigado por me entender, mesmo sem eu precisar pronunciar uma palavra. Muito obrigado por aturar meu jeito bipolar de ser. Muito obrigado por me acudir, por todas as vezes que liguei chorando e você me deu forças e não me deixou desistir. Muito obrigado por sempre me lembrar. Filho, você precisa descansar essa cabeça. E quando eu peço, mãe, mexe no meu cabelo, você retruca, mas mexer em que cabelo? E mesmo assim mascar funé. Te amo 1.000.000.000. Pai, muito obrigado por ser um dos meus maiores incentivadores, que está sempre pedindo quando sai o próximo projeto, que não mede esforços para ser meu assessor, meu motorista, meu fotógrafo e me acompanhar nas palestras e nas entrevistas. Muito obrigado por me mostrar que antes de ser um bom profissional, preciso ser um excelente ser humano. Te amo muito. E se eu não agradecer a minha irmã, eu apanho depois. Bom, o que dizem de ti? Minha sarmenta preferida. Tenho muito orgulho de te ver crescer e se desenvolver a cada dia. Está se tornando uma grande mulher. Mesmo após questionar várias vezes a escolha da minha profissão, você segue dando asas à minha imaginação e segue sendo a minha inspiração. Bibi, essa é mais uma vitória para comemorarmos na Casa da Árvore e no trailer que sonhamos em ter. Te amo. Dinda e Dindo, muito obrigado por todo o apoio, incentivo e ajuda. Com certeza Deus me presenteou com mais um pai e mais uma mãe. Vocês são exemplo de garra, trabalho duro e determinação. Vocês me inspiram, pois deixo a lição de quem corre atrás alcança. Amo vocês.
Em nome da vó Eva, do vó Sadi e da vó Geni, agradeço a todos os meus familiares que sempre me estimularam e seguiram os meus sonhos. Muito obrigado por acreditarem em mim e na minha capacidade. Aos meus amigos e colegas que a vida permitiu de nos cruzarmos, onde quer que seja, muito obrigado por estarem ao meu lado e nunca terem soltado a minha mão, mesmo nas horas em que tudo parecia estar perdido. A amizade, a torcida e o carinho de vocês foram fundamentais. Se eu fosse listar todas as pessoas que me ajudaram, ficaríamos aqui até amanhã. Agradeço de coração a todos aqueles que estiveram e estão presentes na minha vida. Sozinhos, não somos capazes de chegar onde desejamos. Essa formatura representa muito suor, noite sem dormir e outros sacrifícios. E ainda me lembro do primeiro dia. Era tudo tão distante, parecia uma miragem esse dia, essa conquista. Agora posso respirar fundo, olhar para trás e vislumbrar o meu trajeto. Não foi fácil, mas valeu a pena. Diariamente fico me perguntando se aquele menino tímido que queria se tornar um jornalista estaria orgulhoso de mim hoje. E para que ele possa se sentir cada vez mais orgulhoso e realizado, sigo sempre em movimento e dando o meu melhor. Afinal, já diria o Jô Soares, a vida é o que a gente veio fazer aqui. Cada um de vocês tem um espaço reservado no meu coração. Agradeço por compartilharem comigo mais esse momento. Agora aproveitem essa noite. Muito obrigado.